Stop! Resta terra! Allez, on se replie! Grenade! Restez derrière moi! Fala galera, aqui é o Panetone, olha só, estou de volta com Rainbow Six Siege, trazendo hoje um dos personagens mais pedidos por todos vocês aqui do canal, o Montanha. Pois é, um agente não muito utilizado, porque ele é pesado, só tem escudo, não consegue matar quase ninguém, mas se bem usado, como eu vou mostrar aqui agora, ele pode realmente ser a chave para a vitória em qualquer tipo de modo, seja em bomba para você conseguir defender ali quem tá defusando a bomba, até o modo do refém, por exemplo, que você consegue segurar a onda ali enquanto seus companheiros vão lá e pegam o refém, ou até mesmo ali para guardar uma área, ele fica bastante tempo ali protegido. E agora com a expansão Dustline, o Montanha ganhou uma proteção maior, que agora ele consegue não só se proteger embaixo e em cima, mas também nos lados. Ele fica praticamente um tanque de guerra. Ele parece o caveirão ambulante do BOP. É muito legal. Então, não tem muito o que falar dele, tá? Você tem que ter em mente que você não vai matar muita gente, você não vai fazer muitos pontos, mas você vai ajudar o time. O problema de jogar no Montanha é que você precisa ter companheiros te ajudando, tá? Então não adianta você que gosta de ser lone wolf, não joga muito com amigos aí no Rainbow Six, dificilmente você vai se dar bem com ele. Mas, se você tiver um ou dois amigos que podem te dar cobertura, fica muito legal. De gadgets, ele não tem praticamente nada, tá? Ele tem a granada atordoante ou a granada de fumaça. Tanto faz. Eu, às vezes, gosto de atordoar os inimigos pra entrar de surpresa, ou então uma fumaça é legal porque você ganha tempo pra proteger o seu time e proteger, por exemplo, o defusador. De armas, ele tem duas pistolas. Eu sempre prefiro, em qualquer operador, pistolas que tenham muitas balas, né? Com a maior capacidade possível, porque você geralmente vai errar um tiro ou outro, então é bom você atirar tudo que você puder pra matar alguém, tá? Então, sem mais delongas, dá aí uma olhada nos vídeos de hoje. Eu vi que a Valkyrie tá com uma câmera aqui. Pronto. Ô, Thales, ele tá aí, ó. Ele tá na esquerda. Aí, tá aí, Thales, ainda aí. Tá aqui comigo, tá aqui comigo, tá desesperado. Pode entrar, Thales. Ó lá. Ah, cara, eu deitei a boa. Frost, mas a Valkyrie me matou. Vamos junto. Thales, não me deixa sozinho. Tem que pegar o defuse. Thales, vem pra cá. Caralho, Thales. Eu não posso fazer nada com você longe de mim, velho. Sério. Vem. Que amor. Tem Valkyrie e Frost aí, hein, ô. Guardando o defuser. Na direita, Paneta. Pelo menos estavam na direita, né? Na direita. Quando eu morri. Tá lá no fundo, ó. Dá a carinha, dá? Tá mais uma vez a carinha, dá? Tirou sangue. Peguei. Nossa, linda! Mara. Ó, lá na frente. Cadê o Thales, gente? Cuidado aí. Isso, Thales. Aí. Boa, garoto. O outro tá lá no fundo. Para a porta. Boa, garoto. Nossa. Vamos por aqui, ó. Vamos por aqui. 58 segundos. Estoura lá do outro lado, Thales. Aperta aí pra estourar. Aqui. Jogou smoke em mim. Calma. Isso, quebra aí, Thales. Boa. Pô, vai dar direitinho, velho. Pode explodir. 40 segundos, né? Jogou outra smoke, ó. Tá aqui comigo, ó. Tá aqui na minha frente, Thales, ó. Tá jogando smoke em mim aqui, ó. Tá na minha frente. Cuidado que vai tá dar volta. De vida, hein? Vai aqui, Thales. Volta. Boa, aê, garoto. Caraca, que linda. Essa foi ótima.
Tá vendo, cara? O montanha é desesperador pro cara, velho. Você deixa ele no cantinho ali. Até o cara no chat escreveu ali, primeiro montanha que joga bem. Ó, se liga, galera. Vamos por aqui que eu vi gente marotando aqui, ó. Vem cá comigo. Ah, ele tá com a Twitch ou coisa já tá aí, pô. Vai com ele, Marcelo. Vai com ele. Vou tacar o drone. Eu vou abrir meu drone agora. Ó, a Frost aqui, ó. Tá aqui comigo. Vitor, se você tivesse comigo, você tinha matado ela, cara. Oi? Ninguém tá comigo, porra. Tô aqui. Ela subiu ou ela desceu. Não sei agora, perdi então, ela. Então volta, Paneta. O cara abriu aqui do lado. Oh, o pequeno matou um ali. Eu vou pra cima, hein? Beleza. Eu vou subir pra pegar a Frost. Não sei se ela desceu ou se ela subiu. Ó, ela subiu, ela tá aqui comigo, ó. Deixa eu ir. Nossa, na cabeça, velho. Boa, garoto. Espera aí, Marcelo. Espera, deixa eu ir na frente, mano. Ó, tô falando. Caralho, Marcelo, você é foda, velho. Vai lá. Aí, mataram o cara que tinha atirado em você. Fecha a porta. Ó, o cara lá no fundo, ó. Guerreiro vai pegar ele. Boa! Isso que é jogo, velho. Olha o pixel. Eu do teu lado ali, ó. É, ó. Sensacional. Já tá aberto ali, hein? Já. Ai, toma lá no quarto. Já mataram o cara. Valeu, acho. Mano. Mais pra cá, putz. Pois é, pô, ele foi logo no que tá aberto. Aqui, Potato. Aqui, mano, dá a volta aí. Dá a volta atrás de mim. O Paneta tá fazendo proteção, vem, corre. Pega aqui. Gente, só que alguém tem que pegar o defuser aí pra plantar. A gente vai pegar, pera aí. Agora a gente fica com a proteção. Boa, derrotei. Deitaram um. Ó, tem uma Valkyria do meu lado aqui. Jogou C4. Vai, planta. Pode plantar. Só falta esse cara aqui, ó. Só falta ele, ó. Eu tô trancando ele segura, aqui, segura ó. Segura aí, Paneta. Tô trancando ele aqui. Ele vai dar a volta. Dá um passinho pra trás. Tô segurando ele aqui. Ah, boa. Mas eu não vi onde é que ele tava. Já tá plantado, mano. Ih, não. Ainda não plantaram isso, mano. Tô atrapalhando o cara. Eu vi. Eu tô plantando aqui, ó. Tá muito bom isso aqui, cara. Ah, ganhamos! É capaz do cara do nosso time ter te acertado por isso. Geladeira ambulante funcionando e levando o TK, velho. Essa foi muito engraçada, cara. Seria uma boa gente por ali. Vamos lá. Tem uma janela ali perto, eu vou lá também. Aqui fecharam. Ah, fecharam. Eu vou nessa janela aqui. Vamos pela porta, ô Vitor. Vamos.
Vamos, é, vamos para essa janela aqui, ó. Ó, ó o cara aqui, ó o cara aqui. Pode matar, pode matar, pode matar. Boa, garoto. Pode finalizar. Pronto. Ó o outro aqui, ó o outro aqui, ó. Ó o outro aqui, ó. Jogou C4 em mim. Tem não me matou. Ai, matou você, mano. Porra. Nossa, todo mundo tava aqui. Meu Deus. Provavelmente. Cuidado aí. Tô na janela. Ali na direita ali, na direita. Eu sei, ali, eu ali, sei, ali. Mas eu não vou atirar. Nossa, velho. Eu vou ficar incomodando aqui, ó. É. Eu vou ficar te olhando. E aí, Smoke? Termite fica ali, só com medo. Termite, tem uma galera na minha frente ali, ó. Você pode fincar do meu lado, ó. Tô só incomandando eles, mas você pode atirar quando tiver ali na frente. Ó, peguei um já, hein? Aqui na janela. Boa. Aqui, ó. Nossa, aí, aí, o Hulk aí, ó. Ah, mano. Corre. Boa, garoto. Boa. Ah, que isso? A Frost me matou, cara. Mata muito miada ela. Ó, tem um cara dentro dessa minha sala aqui, ó, o Lone Wolf. Bem aí. Na minha reta aqui, o cara tá lá dentro, lá no fundo, olhando pra mim. Aí, sai de lá. Da Frost. Tava ali na esquerda, tava ali na esquerda, tava atrás de tu, Panetone. O cara saiu daqui? Saiu, pô, ele tava ali. Ele foi ali pra esquerda. Pra onde? Que esquerda? Essa aí, ele entrou nessa sala aí. Na hora que tu passou, ele tava ali. Só tem um. Aí, ele saiu. Deve ter corrido vai, pra lá. Vai indo com o Lone Wolf. Deve ter ido pro objetivo, provavelmente, só tem ele. Olha a câmera aí, eles estão te vendo pela câmera. Tudo bem, tudo bem. Aí não tem nada. Vai estourar ali, tem mais de estourar. Ué. Ah, tá. Olha ele aí. Sai daí, cara. Ai, ai, ai. Atira boa, aí, gente, boa. Atira aí. Atira aí. Mata ele logo. O cara ficou desesperado. Foi. Engraçado ele querendo dar facada, né? Bom, galera, é isso. Se você gostou desse vídeo aqui, deixa aquele joinha gostoso, compartilha com seus amigos e comenta aqui embaixo pedindo o próximo operador que você quer ver aqui no canal. E se você ainda não for inscrito do canal do Panetone, inscreva-se agora que isso me ajuda bastante e você fica sabendo aí quando tem vídeo novo. Beleza? Nos vemos então na próxima. Valeu!